Muita, muita emoção ver o rei Pelé passar tão perto, a 2 metros. E, embora com tristeza no coração, mas muita emoção. Ele merecia essa homenagem maravilhosa. O Pelé, o nosso rei, é o único monarca do mundo aceitado por todos. Então é triste. O Santos, Brasil e mundo, acho que chora a perda do grande rei do futebol. Claro que é triste a princípio, porque perdimos el rey, pero a la vez muy emocionante ver la gente cantando, aplaudiendo.